Agora vem o Marco Velho. Vamos, Marco Velho. Toca lepão nesse jipinho, Marco Velho. Toca lepão, toca lepão, Marco Velho. Toca lepão, Marco Velho. Toca lepão, Marco Velho. Cruzando o rio do Pitangueira. Toca lepão. Toca lepão, Marco Velho. Toca lepão. Toca lepão, Marco Velho. Toca lepão. Cruzando o rio da Pitangueira. Lá vem o Marco Velho. Vem, Marco Velho, toca lepão. Vaza, Marco Velho. Vaza, Marco Velho. Toca lepão. Toca lepão, Marco Velho. Toca lepão!